is so important. Por que você pensa que este tópico é tão importante para você? Did anybody write family? Alguém escreveu família? Okay. Why do you think that subject is so important? Por que você pensa que este tópico é tão importante? Write it in a single sentence. Escreva aí em uma sentença apenas.